A escola Florestan Fernandes é uma instituição singular, quem sabe única, não só no Brasil, no mundo. É uma homenagem a um grande sociólogo, pensador, marxista, militante da causa dos trabalhadores, Florestan Fernandes. Tive a sorte de ser aluno de Florestan Fernandes na universidade e foi um professor com o qual aprendi muito. Também gosto de recordar, nem todos sabem, que na sua juventude, nos anos 46, 45, Florestan Fernandes era militante de uma organização revolucionária, Partido Socialista Revolucionário, Seção Brasileira da Corte Internacional, dirigido na época por Vladimir Saqueta. Bem, então esse nome, Florestan, da escola, é uma homenagem a esse grande lutador brasileiro. Cada vez que venho ao Brasil em visita, porque eu moro na França, não deixo de visitar a escola Florestan Fernandes e de participar de suas atividades com conferências, né? Nos primeiros anos para militantes do movimento do Sem Terra, nos últimos anos para reuniões internacionais, né? Primeiro latino-americanas e no último período já planetárias, né? Porque o MST se dá essa vocação, tem essa vocação, essa missão de dar uma formação marxista para militantes e movimentos sociais, não só do Brasil, mas da América Latina e de todo o mundo. Essas atividades minhas na escola, as conferências, os debates, foram para mim uma experiência muito, muito impactante, a experiência de encontrar um público com o qual não só temos muito a ensinar, mas muito a aprender, não é? Porque com esses companheiras e companheiros que vêm à escola, né, do Brasil, da América Latina, agora do mundo, né, são portadores de experiências, de luta, de reflexões, de um pensamento, não é? E para mim é realmente muito importante ter a ocasião de encontrar essas companheiras e companheiros, né? De dialogar com eles, de aprender com eles e trazer também a minha modesta contribuição, né? O tema para o qual geralmente me pedem de falar era o marxismo, a história do marxismo na América Latina, né? Desde José Carlos Mariátegui até Ernesto Che Guevara, e até hoje, né? Teologia da libertação, etc. E, nos últimos anos, mais um outro tema que me é muito caro, que é a crise ecológica provocada pelo capitalismo e a alternativa ecossocialista, né? Então, considero muito importante poder ter um diálogo com as companheiras e companheiros do MST, para começar, do Movimento Sem Terra, mas também dos militantes de outros países sobre essa questão, sobre a proposta ecossocialista. Então, é isso, né? Eu gostaria de participar dessa homenagem à Escola Florestan Fernandes, que cumpre uma missão preciosa, né? Para a formação cultural, política, intelectual, teórica e prática também, né? De militantes da causa dos oprimidos, da causa dos explorados
no Brasil, na América Latina e no mundo. Muito obrigado, Escola Florestan Fernandes.